Putz, grila, meu. Pra que comer minha fita, hein? Que você tivesse tomado jeito, porra, você nunca vem aqui, você nunca... Você sabe, né? Eu sei muito bem que tem coisa muito melhor por aí, né? É Rodney mesmo, hein? Tá doido? Isso nem existe mais. Como assim? Eu preciso urgente da fita do Ahá. Do Ahá ainda? É a melhor banda de todos os tempos. É a melhor banda de todos os tempos. Olha, primo, eu sou seu amigo, eu gosto muito de você, mas não dá jeito não, tá? Tá? Vai pra outra. Eu tenho que atender ali. Vamos? Tem suco? Tem. Massa? Não, só sanduíche. Não, é suco do quê? Acerola, amora, abacaxi, açaí, caju, mamão, manga, maracujá, morango. Melancia, maçã, laranja. Eu sou seu amigo, eu gosto muito de você, tá? Vai pra outra. E aí, tá melhor? Achei que tivesse morrido. Caiu a linha lá na loja. É, queimou. Eu achava melhor um similar, 14400. Mas teu primo me convenceu. Eu coloquei um RF, 2 megas. Tá conectado sem fio.